Fala pessoal, beleza? Bem-vindos aí para mais um vídeo do canal Guia Nativo. Tá fazendo esse vídeo para vocês conhecerem o bairro de João Fernandes. É um bairro que muitas pessoas procuram para se hospedar e não sabem como que é a estrutura dele, né? Conhece as pousadas, mas querem saber como que é. Se tem muito morro, se tem muita ladeira, enfim. Esse vídeo aqui é para você entenderem como que funciona. Vou começar esse vídeo, pessoal, na Lagoa dos Ossos. A lagoa tá bem aqui, ó, do outro lado. E aqui no início, pegando à esquerda, já começa o bairro de João Fernandes. Aqui tem um sucão, uma lanchonete, essa padaria também. Vamos lá. O tempo hoje tá fechado, mas isso não vai interferir na qualidade do vídeo. Essas daqui são as vans da cooperativa para vocês pegarem para ir para os bairros Praia de Jeribá, Bairro da Rasa, Barra de Tucum, José Gonçalves, tudo essa van aqui, ó. Aqui já começa o bairro de João Fernandes, pousada Gente Bonita João Fernandes, ó. Aqui é o tradicional restaurante do Pinguim, bem conhecido, hein? Tem uns valores aqui para vocês verem como que é. Olá pessoal, voltei, fiz uma pausa aqui porque a bateria acabou e a GoPro desligou. Eu troquei agora, vamos ver se vai dar para finalizar esse vídeo sem corte até o final. Vamos lá. Aqui é o bairro dos argentinos, aí eles aí. Então, quando vocês vierem para cá, para João Fernandes, vocês vão lembrar desse vídeo. Bem que o Guia Nativo falou, tem muito estrangeiro, principalmente argentino e chileno, mas são todos gente boa, rivalidade só no futebol. O bairro aqui, o João Fernandes, só paralelepípedos. Aqui tem essa rua paralela. Aqui é um restaurante, casa do chefe. Sem balança tá R$29,99, pessoal. R$30. Aqui tem um estacionamento rotativo, são esses meio fio azul aqui, ó. Tá R$4,80 a hora, tá bom? E tem um privativo também ali, tá? Atualmente, até 18 horas está R$20. Pousada Paradise. Essa rua aqui para a esquerda, a gente sai na Praia da Azeda e Azedinha. Só subir aqui essa ladeira e ir direto. Não pode de carro, é só caminhando. Bicicleta, moto, carro não passa. Nessa avenida principal aqui que nós estamos passando, é a entrada e saída do bairro, né? João Fernandes. Aqui não tem muita ladeira. Só um pouco íngreme, né? Mas pegando aqui para a direita, vocês podem ver, ó, a altura do morro. É bem íngreme, então quem ficar em alguma hospedagem aqui, João Fernandes, vai ter que subir bastante. Muita escada também. Para as suítes. Aqui na frente tem os principais hotéis de João Fernandes. Vocês vão ver ali que eu vou falar. Aqui tá vendo o estacionamento, o meio fio azul, é tudo rotativo. R$4,80. Aí vocês pagam na maquininha, Pix, dinheiro. Aqui, ó, Rio Búzios, Beach Hotel, Hotel Ilha Branca Inn também. Dois hotéis bem conceituados. Esse Rio Búzios aqui, se eu não me engano, tem
tem elevador. Olha o elevador ali. Aí vendas de açaí, salgado, misto quente, R$10, ó. Legal. Pizza com guaraná, R$29. Brotinho, tá R$12. Aqui vende futebol, bola de futebol, boné, saídas. É um mini mercadinho. E aqui na frente fica a Praia de João Fernandes. Então esse vídeo aqui é pra vocês verem o que tem próximo, né? A gente tá precisando comprar alguma coisa de última hora. É só vir pra esses lugares aqui que eu tô mostrando pra vocês. Aqui, ó, misto, hot dog, cerveja, água, café, expresso. Tudo aqui, ó. Quento gelato. Quem quiser trocar dinheiro, ó, só vem aqui, ó, uma lisa. É o câmbio. Sansa. Cafeteria Sansa. Dizem que é muito bom, só que eu nunca vi. Esse hotel também faz parte do Rio Buzo, só que esse aqui é mais sofisticado, né? Esse aqui é mais bonito e o valor um pouquinho mais caro. Aqui, como falei, né? Praia de João Fernandes, aqui tem os restaurantes para vocês almoçarem. Ah, o táxi sai daqui também, ó. Aqui é um ponto de táxi. E o Uber também deixa aqui. Então o Uber busca vocês na hospedagem e já fica aqui, João Fernandes. Restaurante excelente. Esse aqui é a parte da frente do Hotel Rio Búzios. Boutique. Vou dar um pulinho ali pra vocês conhecerem. Tá tendo música ao vivo aqui. Música ao vivo ali, ó. Aqui na frente o pessoal faz o mergulho com snorkel, para quem quiser ver tartaruga, corais, estátuas também, tem aqui, ó, só alugar o snorkel ali na frente e entrar. Aluguel de caiaque, stand-up, pedalinho acho que não tem aqui. É uma das paradas também de passeio de barco, para aqui, fica mergulhando. Vamos seguir o vídeo. Tá batendo no motor da mão dele, se dá na mão.
nossa mão, pegava mil e guardava lá com coisa lá com ouro. A nossa mão, o motor ia ser batido. Deu em ouro. Tá fechando a bateria. Pessoal, essa rua aqui é uma rua alternativa para vocês passarem. Tem essa aqui por baixo e tem outra ali por cima. Só que ali sobe um morro. Morro, né? Lógico que é alto. E ali tem um mirante. Eu vou tentar ir lá para vocês conhecerem também esse mirante. A foto lá de cima fica muito linda. Aqui tem um pequeno mirante também, que colocaram um deckzinho aqui de madeira. Vocês podem ver que mesmo com o tempo fechado, né? Sem sol, dá para ver a transparência da água. Tem um pedacinho também de areia vermelha, né? Da areia rosa, igual na Praia do Forno aqui em Búzios. A extensão de areia, quando a maré sobe muito, a extensão de areia aqui fica muito limitada. Então é bom vir na maré baixa pela parte da manhã, geralmente ela fica bem baixinha. Ali do outro lado é a Praia de João Fernandinho, vocês podem ter acesso para ela atravessando pelas pedras aqui, cocheando, ou alugar um snorkel lá no finalzinho, está R$ 25 a máscara com a nadadeira. Aí você atravessa nadando também. Ou se quiser também pela rua aqui, ó. Pega aqui, pega a esquerda aqui direto e desce uma escada para poder ter acesso a João Fernandinho. Aí na frente é Ilha Branca. Vamos dar sequência aqui no vídeo. Aí a João Fernandes é partido em duas partes, né? Tem essa daqui e tem essa segunda que você atravessa as pedras e vai pro lado direito. Vamos agora voltar para o bairro, vamos focar novamente aqui no bairro. La Plage é um restaurante aberto ao público. Tem deuse também, ó. Quem quiser fazer um deuse, é revestido para consumação. E tem também o hotel deles, do Clube La Plage. Bom, aqui para a esquerda, pessoal, a gente vai para João Fernandinho. Aqui finaliza Búzios, né? Ali em cima, já finaliza a península. Aí saem alguns mirantes também. O pessoal vai muito fazer passeio de bug. Agora eu vou pegar aqui para a direita para vocês conhecerem um pouco melhor do bairro. Vocês viram que é um bairro que não tem muitos comércios, né? Bem limitado, só naquela partezinha ali. É, eu não vi farmácia aqui, mas não tem farmácia, mas a recepção que vocês ficarem, eles têm um contato. Então eles ligam, né? Pedem um remédio para vocês e o mototáxi entrega na hospedagem. Vamos subir esse morro aqui, ó. Tô sentindo que vou pegar uma chuva. Esse aqui é o hotel La Plage e ali em cima fica o Beach Club deles. Então vocês podem ficar hospedado aqui e ir lá pro Beach Club. Ó o morro, pessoal. Olha como que é o bairro, ó. Tá vendo? Aqui em cima são só hospedagens, hotéis, pousadas e tudo alto, ó. Tudo bem alto. Então quem tem uma limitação aí no joelho, cadeirante, terceira idade, já vem preparados.
Vou entrar nesse matinho aqui. Ah, é um mirantezinho que eu não conhecia essa parte. João Fernandes. Vamos seguir. Ih, sabia que ia chover. Já tá chuviscando já. É uma subida cansativa. O bom aqui em Búzios tem muito Uber, então vocês não podem se preocupar para ficar andando essas ladeiras aqui, ó, para cima e para baixo. Mas quem quiser praticar um cardio aí, ó, olha a chuva. Aqui tem mais um morro também subindo. Pra cá tem muito mais hotéis e pousadas também. Que sem fôlego. Pessoal, tô no vídeo até agora, ó. Deixa aquele joinha, se inscreva no canal. Se estiverem gostando aí, tá, dica do Guia Nativo. Ai, tá tendo mergulho com snorkel ali. Parada de passeio de barco. Esse aqui é o mirante que eu falei pra vocês. Se quiserem vir direto pro mirante, só subir aqui, ó. Bom, já saindo aqui do mirante João Fernandes, vou subir aqui, ó, falei aquele morrinho pra vocês. E aí, eu, de repente, alguém ia tá namorando alguma hospedagem pra ficar aqui em João Fernandes. Vou, de repente, eu passo em frente em alguma dessas daí, né, que vocês estão olhando. Já vai ajudar. Vamos lá, essa subidinha aqui é cansativa. É isso aí. Tudo pra poder estar ajudando vocês, pessoal. Debaixo de chuva aqui. Baía do João, Eco Pousada. Mais uma hospedagem. O bom de hospedagens assim na ponta do morro é que a vista, né, vale a pena. É igual quando as pessoas fazem trilha comigo aqui em Búzios. Passa um perrenguezinho. É um pouco cansativo, mas no final tem aquela piscina natural, tem aquela praia, ou tem aquele mirante lindo também para poder contemplar a vista. Mais uma hospedagem, pessoal. Pousada Gente Bonita. Essa daqui é mirante. Em Búzios tem três Gente Bonita. Isso aqui fica no mirante João Fernandes. E tem um restaurante também aberto ao público. Almoço, petisco e jantar. Vou tirar um dia para conhecer. Mais uma hospedagem, ó. La Dolce Vita João Fernandes. Búzios Brasil. E vamos subindo. Vou gravar o vídeo aqui até a bateria acabar. Já tem bastante bateria, tô com 50%. Mas vamos indo. Aí estão vendendo esse terreno aqui, ó. Eu deixei meu carro lá na Rua das Pedras para poder fazer esses vídeos para vocês. Então, segundo vídeo do dia aqui, fazendo walk and tour. Vou andar até o mirante ali, que eu sei que é um dos paradas de passeio de bug. E eu conheço muitos bugueiros. E vou tentar pegar a carona até a Rua das Pedras para não ter que voltar andando. Mais uma hospedagem, ó. Santorini. Essa daqui é famosa. Tem mais um pedaço pra gente subir. Olha como que é daqui de cima, ó. Ali é toda a extensão da Orla Bardot, Rua das Pedras.
Aqui ainda é João Fernandes, sua hospedagem aqui no morro. Então, para quem gosta de viajar, curtir a cidade andando, esse vídeo aqui já ajuda. Tem público para tudo, né? Tem gente que gosta de ficar em pousada, descansando, outros gostam de explorar a cidade. Tem para todos os gostos. Outra pousada aqui, pessoal. Pousada não, hotel. NY. Bom, já finalizei aquela subida. Aqui para a esquerda é contramão. O carro não pode passar. Mas se a gente pegar para cá andando, a gente sai em João Fernandinho e João Fernandes novamente. Faz o círculo aqui. Vamos pegar para a direita. Pessoal, quem quiser fazer algum tipo de passeio aqui em Búzios turístico, Búzios, Arraial, Cabo Frio, trilha, mergulho com cilindro, passeio de barco em Búzios, Arraial, lancha, enfim, tudo que vocês imaginarem que envolve turismo na região, eu faço, né? O Guia Nativo. Me chama no WhatsApp, meu número está no primeiro comentário fixado. Eu tenho parceiros aqui de confiança, beleza? Acabar esse vídeo aqui, vocês me chamam lá. Aqui mais uma parada. Aqui é um dos pontos de parada, passeio de bug. É o Mirante da Caixa d'Água. Para aqui, vai lá em cima. Tirei algumas fotos. Mas eu acho esse mirante aqui mais bonito. Aqui é o local que eu vou pegar uma carona pra voltar pro carro. Já tô vendo o Marcelo ali, ó. O Marcelo é parceiro. Pega uma caroninha com ele. Aqui dá pra contemplar melhor Búzios de cima. A gente pode ver que mesmo com o tempo fechado, a cidade é linda demais. Tem aquele passeio também ali de trolley. É um caminhãozinho aberto com uma guia falando aí em vários idiomas diferentes, poliglota. Pessoal, vou finalizar o vídeo por aqui. Aqui pra cima eu acho que não tem mais nada pra vocês conhecerem. Só mato e rua. Espero que tenham gostado. Se inscreva no canal. Ajuda o Guia Nativo a bater 20 mil inscritos até o final do ano. Me sigam no Instagram, pessoal. É arroba Guia Nativo Búzios. Segue lá que eu tô sempre postando os stories, bastante fotos bonitas. Pra vocês acompanharem também o meu trabalho diário aqui na região dos lagos. Valeu, galera. Até a próxima e tchau, tchau.